Tem licença para soldar? Então precisa apenas do capacete de soldador automático da Parkside para uma proteção ideal em todos os processos de soldadura habituais. O capacete, que protege toda a cabeça, possui uma viseira controlada por sensor, com diversas funções, que facilitam muito o trabalho. Escurecimento automático durante a ignição do arco de luz. Um prático controlo de sombra automático. Iluminação automática depois do processo de soldadura. E alcance ideal da iluminação do local de trabalho. Este capacete permite que, mesmo em condições de soldadura difíceis, mantenha a cabeça fria. O capacete de soldadura automático da Parkside, exclusivo no Lidl. Naturalmente com 3 anos de garantia. Lidl, mais para si.